O programa Cultura em Cena de hoje vem no Teatro Vivo, 10 anos em cartaz. E nós estaremos acompanhando a estreia para convidados de Francisco Coco, que volta aos palcos, ao lado de Ângelo Paes Leme, na direção de Alexandre Reineck. A peça, Uma Vida no Teatro, a comédia dramática, vai contar a história aí de um ator maduro, 70 anos com mais jovem, mas que os mesmos problemas, os medos, as angústias, o sucesso e o fracasso, tudo isso na conversa de dois atores, através de cenas. A partir de agora, aqui no Teatro Vivo. Norival Rizzo fala dessa estreia de Francisco Coco e de Ângelo Paes Leme. Mas ver o Francisco Coco no palco é contemplar um pouco o teatro junto, não é não? Olha, é uma bênção a gente poder assistir, falar sobre o teatro e assistir o Coco e o Ângelo também, dois atores maravilhosos, o espetáculo é maravilhoso. Eu adorei, porque para a gente que faz teatro, é exatamente isso que vocês viram, né? Um pouquinho. É divertido, ao mesmo tempo é comovente, é muito bacana, é muito legal mesmo. A gente aprende, como ator, aprende muito. Muito bem. Bom, você está na novela fazendo sucesso e nos palcos? Nos palcos, a partir do ano que vem, não dá para conciliar. A partir do ano que vem, a gente está aí fazendo o sucesso a qualquer preço. Vamos fazer. Hein? Estreando em abril aí com a direção do Reineck, a produção do Rica. Uma grande produção, se Deus quiser. Que bom, vamos ver de novo. Sempre bom te ver, né? Amém. Para nós todos, um abraço. Vou te explicar como é que é. Para você, apara, aí você corta a cabeça assim por cima. Entendeu? Entendi. Vamos dar uma passadinha? Deixe em paz, meu soberano. Me esqueça. Não pode ser no nível do meu. Tá baixo, cuidado. Você pode atingir meu rosto. Né? Ninguém quer ver sangue no palco. Claro. Bate na madeira. Danton também veio prestigiar a estreia hoje aqui. É bom ver o Francisco Coco em palco, é contemplar o teatro, né? Exatamente, assim, a peça fala disso, né? Fala fim do nosso ofício, né? Enfim, um ator que passa a vida no palco, né? No teatro. E eu nunca tinha visto o Coco no palco e foi, assim, maravilhoso, assim, eu fiquei emocionado, assim, o domínio dele, a leveza, assim, demais, assim, então, assim, acho que todo mundo tem que prestigiar esse espetáculo. E mais ainda, assim, porque Eu sou muito amigo dos três, enfim, do Coco, do Ângelo Paes Leme, que eu comecei no teatro com ele em 91, e do Alexandre Reineck, que é meu parceiro. Enfim, eu estou agora reensaiando um espetáculo com ele. 39 degraus? 39 degraus, exatamente. A gente estreia agora em julho, 5 de julho, no Sérgio Cardoso. Vai estar no Sérgio? Vamos fazer no Sérgio Cardoso, isso aí. Temporada popular julho e agosto. Então, assim, hoje juntou tudo, assim, três amigos, uma grande estreia, um grande texto. Então agora tem que comemorar. Aí você vai fazer o papel do Dan, né? Exatamente. É. O Dan, infelizmente, não pôde, enfim, voltar. E como eu já tinha feito
toda aquela brincadeira eu fazia, eram 13 personagens, era uma grande brincadeira, uma grande homenagem ao teatro. Aí eu, pra me desafiar, eu dei essa ideia pro René. Falei, Ale, vamos trocar. Ele falou, poxa, Danton, mas é mais trabalho, são dois ensaios, é você e um ator no seu lugar. Falei, não, mas vamos nessa, cara, vamos, compra essa briga comigo. Deixa eu fazer esse personagem, que ele é muito gostoso, muito divertido também. Então, assim, eu tô curtindo e criando uma coisa bem diferente do que o Dan fez. O Henrique continua. O Henrique continua. O Paulinho entra. Paulinho Goulart entra no meu lugar. E Rosane Murrola entra no lugar da Fabiana Gugli. Também tá super bem, um doce, né? Uma doçura, aquela menina. Ótima atriz. Então, assim, é um quarteto bem, bem bacana, bem interessante. Sim. Espero que todo mundo possa prestigiar a gente. Uma grande peça pra assistir lá, com certeza. Oh, muito obrigado, valeu. Obrigado, obrigado a você. Uma cena. Tem que chover. A gente percebe, porque ele faz a mesma coisa a peça toda, eu li, ele faz essa peça toda, certo, ótimo, vamos continuar, tem que chover. Não, peraí, essa fala é minha. Não. Não, essa fala é minha, essa fala aí é minha. Ah, é. Tem que chover. Diga aí, seus marinheiros. É, se não chover, eu vou enlouquecer. Tá vendo? Vai chover! Tem que chover! Não vai chover! É, vamos. Ó, calma, garoto! Você não pode começar a suar. Acredite! Não, não vamos sair vivos dessa nunca! Será que vamos? O que você quer que eu diga? A verdade! Não temos a menor chance! Nunca sairemos vivos dessa! Mas os deuses! Tá vendo? Morre a coisa toda no mar. Onde estamos abandonando? Diz que o mar é a vida. E sairemos vivos dessa. Entendi. Esse sabe escrever. Sabe escrever. Do lindo. Certo. Vamos continuar? Vamos. Mas os deuses! Não! Volta um pouco para trás para pegar. Louco, vai chover! Isso! Ver Francisco Coco nos palcos é contemplar o teatro. Muito obrigado. Que maravilha de espetáculo, embora a gente estava falando aqui que hoje é toda aquela energia, né? É muito difícil. Estreia, né? Por mais que você tenha trajetórias, horas de voo, estreia é difícil porque é um espetáculo que tem mutações muito rápidas e tal. É mostrado muito a questão dos bastidores, da troca de roupa. É tudo feito à vista do público. Essa coisa da quarta parede é rompida. As pessoas acabam vendo o avesso do espetáculo. Mas acho que foi uma mostragem interessante para o espetáculo crescer. Na verdade, teatro, você busca a cada dia subir mais um degrauzinho. Eu gostaria que tivesse sido melhor, mas a gente chega lá. Agora, para quem vai vir assistir, acaba vendo essa trajetória do novo, que é aquele sonhador cheio de medos, e o experiente, que de repente ele também tem os seus medos e quer a sua autoafirmação, se ele fez certo. Sobretudo, ele tem a solidão, sobretudo, porque os filhos já caminharam para suas vidas, a mulher provavelmente morreu, então ele é casado com o teatro dia e noite. Ele, quando está em casa, ele lê ou faz uma caminhada. Então eu me vejo muito, porque eu tive a oportunidade de trabalhar de perto com o Procópio Ferreira, com o Rodolfo Maia, Mário Lago, o Paulo Gracindo, e eu sei como é que é essa idade de 70, 80, né? Você já, teoricamente, você sabe tudo e sabe pouco, ainda falta. Então graças a Deus, eu estou usando um cuidado que eu sempre tive com a saúde, né? Para ter esse vigor, para mostrar, né, como é que são as curvas de um velho ator, a necessidade de aconselhar o jovem, porque ele vai ser o filho que vai dar prosseguimento àquilo tudo. É um lindo texto, eu acho que é uma direção feliz também. E o Ângelo é um jovem ator já consagrado também. E a gente vai, a cada momento, a gente vai tentar estar melhorando. Pode pé diante dela. Isso.
Vossa Majestade mandou me chamar, e eu aqui estou, e tenho em minhas mãos o que Vossa Majestade procura. Meu pai dizia, era um homem jovem, mas 200 pessoas, 200 viajantes, que iam de um lugar para o outro, tinham parado a ouvir o som da sua voz. Ficaram lá, encantados diante dele, transformados numa plateia, esperando as próximas palavras que ele iria dizer. Assim como outros homens tinham feito no cais de Alexandria, no deserto, na Grécia, em cidades e aldeias apagadas e perdidas pelo tempo. E o homem repetia, Vossa Majestade mandou me chamar, e eu aqui estou, e tenho em minhas mãos, que Vossa Majestade procura. Já é uma trinca de sucesso, maravilhoso espetáculo. Faz um convite para quem está em casa aí. Eu queria convidar todos vocês, independente de idades. Nós temos sessão no domingo às 18 horas, no sábado às 9 horas, aqui no Teatro Vivo, na Berrini, na sexta-feira às 9h30, por causa do trânsito. Eu tenho certeza que vocês vão levar uma boa lembrança, uma boa impressão do espetáculo, porque, sobretudo, ele mostra os bastidores e mostra as pessoas pelo lado de dentro e pelo lado de fora. Então, em teatro, isso é raro. Não é uma comédia qualquer. É um texto que é engraçado, mas tem profundidades interessantes. Apareçam, vocês vão gostar. Obrigado. Obrigado. Bom, que bom ver. É contemplar o teatro. Você que quer bater? Quem quer? Bater quer? Obrigado. Calma, garoto. Tudo que você não pode agora é suar. Pode acreditar. Será que vamos sair vivos dessa? Será que vamos não? Nunca? O que você quer que eu diga? É verdade! Não temos a menor chance, garoto. Sabe uma coisa? Não perca a esperança. Posso lhe dizer uma coisa? Pare de falar besteira, por favor. Não fale sobre o mar e os homens, porque ninguém mais leva essa merda a sério. Há muito tempo, se é que levou algum dia. Eu não devo ter levado sim. Na época em que os homens levavam a sério seus objetivos e apostavam em si e nos seus navios. Mas agora! Agora nós estamos o quê? Agora nós estamos morrendo! Porque algum armador, filho da puta, lá em Newport, percebeu que saía muito mais barato colocar os navios no seguro do que construir navios mais seguros para a tripulação. E é por causa disso que a gente vai morrer! Entendo. A princípio. Entendo. Quando eu era jovem, a minha voz era muito desagradável. Mas eu era vaidoso e ignorante. Eu achava que as características da minha voz, que na verdade eram defeitos, eram qualidades que contribuíam para o meu estilo. O que é estilo? Quê? Estilo não é nada. Não? Estilo é um saco de papel vazio que toma a forma do que tem dentro. Mas eu era jovem, eu transformava as minhas imperfeições num fetiche. É um erro comum. Hoje eu simplesmente me envergonho de tudo aquilo. Oh. Só de pensar. Então não pense. A gente começa do começo, passa pelo meio e termina no final. Ângelo Paes Leme, fala dessa estreia. O Coco falou que hoje a energia é outra, a troca é diferente, né? É, estreia sempre estreia, né? Mas foi bom, foi ótimo. A gente curtiu a peça, se divertiu. Acho que o público gostou. É uma peça bonita, que emociona. Ao mesmo tempo, ela mostra situações engraçadas do fazer teatro, né? De como a gente constrói uma peça e a relação dos atores em cena e fora de cena. Eu fiquei muito feliz. Acho que a plateia também curtiu junto com a gente. Você já tinha trabalhado com o Francisco Coco em televisão? Não, primeira vez, uma oportunidade, um privilégio trabalhar com o Coco. É, sorte minha poder fazer esse espetáculo, exatamente essa peça com ele. É um presente.
Bom, você faz o papel do mais jovem, embora você já tenha longa experiência já em palcos, em televisão. Agora, é contemplar ver o Francisco Coco no palco, não é não? Vários momentos eu fico assistindo. Não é um mito, né? Mas, ao mesmo tempo que é uma pessoa tão simples, tão generosa, dá pra gente desencanar, mas ao mesmo tempo, às vezes eu olho e falo, meu Deus, nunca imaginei que eu estivesse aqui fazendo esse espetáculo com ele. Vários momentos. Agora a gente está muito familiarizado já, amigos e tal, então isso já quebra aquele... Mas no início era muito... Muito assim, ao mesmo tempo que prazeroso, muito comovente eu estar fazendo um trabalho com ele. Bom, Anjo, faz um convite para quem está em casa acompanhando. Bom, gente, isso aí, apareçam para ver Uma Vida no Teatro, seja sábado ou domingo no Teatro Vivo. Francisco Coco e Ângelo Paz Leme, uma comédia, vocês vão adorar. Esperamos vocês, valeu. Joia, obrigado. Thank you.